Alcione e Vanderlei estão juntos há muito tempo. O casamento na igreja e de vestido branco sempre foi um sonho para ela. Se agradecia a Deus por eu estar realizando um sonho de garota, né? Hoje estou com 59 anos, não tenho nenhuma vergonha de falar minha idade. Logo, em outubro eu faço 60 e eu falei para Deus, Deus, eu não quero casar com 60 anos. E ele, antes de completar os 60, eu tô aqui. Valdete e Antônio já são casados e decidiram que estava na hora de renovar os votos. É muito importante. Primeiro que é a bênção de Deus no altar, não é? Que é o mais importante. E o importante também é casar na igreja. Aqui em Goiânia, mais de 140 casais decidiram trocar alianças na celebração dos casamentos. Mas no Brasil e em outros 43 países, são 12 mil casais que decidiram dizer sim e se unir de uma vez por todas. No segundo semestre de 2020, quase 45 mil divórcios foram registrados no Brasil. Mais um efeito da pandemia, que obrigou o casal a passar mais tempo junto dentro de casa. Ao contrário do que muitas famílias têm vivido, esses homens e mulheres decidiram que querem ficar juntos pro resto da vida. Esses casais vieram hoje buscar aquilo que é mais importante para a vida deles realmente, que é a bênção de Deus pro casamento. Porque, como eu falava, né, a maioria viveu junto, a maioria tem 10 anos de relacionamento, 20 anos de relacionamento, mas nunca tinha realizado esse sonho e hoje estão tendo essa oportunidade. A maioria desses casais já vive junto. Nós estamos casados aí há 15 anos, né, graças a Deus. E assim, a gente ficou sabendo sobre o casamento, que ia ter aqui na Catedral, né, da Fé. Nós nos interessamos, né, no casamento e resolvemos casar de novo. Para a mulher é um sonho, né? É um sonho realizado de estar vestido de noiva, né? E é uma emoção muito grande, né? Da gente estar assim, pegando a bênção do altar, né? Recebendo a bênção de Deus também. Mesmo assim, todos estavam de máscaras e respeitando o distanciamento. Logo depois da troca de alianças, um beijo para selar o compromisso. Desde 2014, a celebração dos casamentos na Universal já uniu mais de 60 mil casais em todo o mundo. A bênção de Deus é primordial. Não se esqueça disso. Eu estou com a minha esposa, estamos juntos já, vai para 21 anos, porque nós temos a bênção de Deus no nosso casamento. Sim, nós nos conhecemos, sim, nós tínhamos planos de estar juntos, como muitos que estão nos vendo agora, mas nós prezamos pela bênção do altar, porque nós sabemos, para que um casamento seja duradouro, tem que ter três, ó, é o marido, a esposa e Deus no centro.